direto da Paella do Navarro, eu estou aqui na 68 La Pizzaria, ao lado da nossa querida Lilia Mesquita, que é a nossa anfitriã e responsável também com o Paulinho dessa festa belíssima, né, Lilia? Tá tudo lindo, né? É, a gente está tentando fazer uma festa diferente, uma festa temática, que a gente nunca fez paella aqui no 68, mas acredito que conseguiu um espaço bacana, com gente bonita, com patrocínios de Chandon, Krug Beer, muita gente que está nos acompanhando. Eu acho que vai ser uma festa bem bacana. O que vai ter nessa festa hoje? Conta pra gente, tem muita coisa bacana, né? Vai ter a música cubana, que vai ser uma salsa, o pessoal vai poder dançar. E mais tarde vai vir o Jorge Israel, né? Ele é um saxofonista. E a gente acha que vai ser uma festa bem bacana, com gente bonita e uma tarde agradável, num sábado de Belo Horizonte. Agora eu sei, Lilia, que a 68 geralmente faz casamentos, festas de casamentos glamurosas aqui, né? Já fez outras festas neste estilo também ou não? É a primeira vez? Nesse estilo é a primeira vez, mas a gente faz muitos eventos aqui. Casamentos, formaturas, festas de empresa, até leilões de cavalo a gente já fez. Então a gente tenta fazer a festa o melhor possível para os nossos clientes. Agora, Lilian, você e o Paulinho é uma parceria que dá certo, né? Sempre aí envolvidos nessas festas, né? É porque a gente já se conhece há muitos anos, há mais de 10 anos, a 68 já fez 10 anos, né? E a gente sempre vai criando coisas novas, até para acontecer coisas na cidade, né? Para a gente ter programas diferentes, coisas diferentes, música diferente, que nunca ninguém escutou aqui, eu acho, né? Vai ser uma festa fenomenal. Esperamos, eu acho que todo mundo vai sair feliz. Ok, obrigada, Lilia, mais uma vez. E vamos conferir essa festa bonita aí, né? Isso mesmo, vamos se divertir. Aqui ao meu lado, Celso Picchione, da Picchione Câmbio Investimentos, amigaço do Paulo, né, Picchione? E que está em todos os eventos também, né? O Paulo é um amigo nosso aí há mais de 30 anos, né? E a gente tem muito orgulho de ser amigo. Ele fez esse negócio bacana aqui, entendeu? Que é uma paeja para reunir a turma. E eu fico muito feliz porque a gente vê só gente amiga, tanta gente bonita, entendeu? E nessa época, assim, ele reúne todo mundo e dá uma alegria no sábado. Agora, o que você está achando aí da festa? Ainda está começando aí, né? E a paella, ou paella? Maravilhosa. Primeiro, está começando, mas o pessoal já vai chegar, todo mundo vem. As mulheres, principalmente, gostam de chegar mais tarde, não sei porquê, mas enfim. Mas a paella, né, que se fala na Espanha, maravilhosa. Ela não passa de uma feijoada de frutos do mar com arroz. E quem não gosta, ou é ruim da cabeça ou é doente do pé. E o Navarro tem a ver, porque ele é descendente de espanhol e na Espanha tem vários tipos, né, de paella. Não, e a paella está sendo preparada ali pelo chefe Pedro Guerra, já está assim, né? Nossa a caminho, senhora, aí. Nossa senhora, eu nem tomei café da manhã hoje só para comer a paella do Navarro. Agora eu vou conversar com a nossa querida Fernanda D'Amico, que é supervisora da Chandon em Minas. E mais uma vez, né, Fernanda, parceira do Paulo Navarro aí, né, em eventos especiais como a paella hoje, né? É a nossa primeira edição, né? Vamos tentar que isso vire no calendário de Belo Horizonte, essa festa. É muito especial pra gente, porque é diferente de tudo que tem. É paella, é champanhe, é espumante. Vodka. É vodka, é vinho, né? Vamos tentar ver por muito tempo essa parceria sempre com o Paulinho, né? Agora, Fernanda, né? E mais que especial também tem a participação do Jorge Israel, né? Que está sempre com a Chandon, né? Já quase trabalha com a gente. Tô brincando, mas é porque ele traz um pouco de sofisticação ao evento também. É legal, é diferente. A gente tá precisando de coisa diferente aqui em BH, né? Você tava falando, né? Assim como o Paulo também fala, que queria que esse evento, né, entrasse pro calendário, né, de Belo Horizonte, né? Sim, a gente quer. A gente vê muitas feijoadas, a gente quer a paella do Navarro seja algo tradicional. Que todo ano tenha, cada dia que passa vai crescer mais, cada ano que passa vai crescer mais. Esse ano a gente não estava esperando já essa quantidade de pessoa, né? Já surpreendeu. Então já é sucesso, né? Já é sucesso, já começou com sucesso. Ok, Fernanda, obrigada. E vamos aproveitar a festa. Agradeço, vamos sim, beber muito.
agora sim o nosso anfitrião dessa belíssima paella, não é isso? Paella, segundo Mota. Espanhol tem que ser paella, não paella. Que já tá ali, né? Já tá ali, então, são duas, né? Tem dois caldeirões ali, tô com medo de eles me cozinharem aí hoje. Paulo, uma festa bonita, eu queria que você falasse, né, pra todo mundo aí, o que que tá rolando nessa festa de hoje? Independente da música cubana da paella, a música cubana e o genial Jorge Israel, isso partiu aí da ideia do Lúcio e da Chandon, junto com a Lília, que vão fazer confusão, porque essa turma está muito parada, está todo mundo muito quietinho. Eu sou de uma geração que cada vez menos sai de casa. Então, resgatando essa geração, essa segunda idade meia, mas que graças a Deus também tem um plus aí, que é a moçada. O meu patrimônio é gente. Então, dentro de gerações um pouco diferenciada, eu acho que dá para a gente ser feliz e tirar essa poeira do pessimismo que está aí, né? De crise e tudo. Vão curtir a alegria. O espírito é só isso, só alegria hoje. Festa bonita, né? O pessoal está chegando, já está cheio, como todo mundo está vendo aí, ó, lotado. Acho que é o pessoal do bairro. O pessoal do bairro. Mas é isso, gente. Uma coisa mais bacana hoje em dia é gente, né? Gente que faz e acontece, que é até o lema do meu programa. E que faz e acontece, que é amizade, aqui não tem autoridade nenhuma, a gente convidou, quem aderiu, tudo bem, é só alegria hoje. Obrigado a vocês da PNC, o ano 28 da PNC, a gente aí com muita luta está aí, mostrando a cara, criando lenço em vez de chorar, não tem outra fórmula não, mas todo mundo precisando de alegria. Agradeço a vocês. Paulo, vai ter Brás Cubas, Jorge Israel, e eu queria que você falasse também das parcerias que estiveram nessa festa. Nós temos Marte Minas, Brás Cubas, nós temos a Chandon, a Clube Bia, a vodka aqui na Belvedere. A tabacaria está ali. Hoje é dia de fumar. Eu não fumo, mas um charuto eu não nego, né? Mas alegria, tem tudo isso aí, muito mais que vocês vão ver aí. Obrigado à equipe toda da PNC. Então vai divertir. Não vamos. Interrompendo aqui a paella feita pelo chefe Pedro Guerra, né? Do ateliê Gastrô, não é isso? Eu queria que você falasse, a gente tá vendo que tá ficando muito bonito, né? Vamos saber o segredo dessa paella aí. Executar, bem executado o processo. Não tem muito segredo. Seguiu? É um prato espanhol, né? Eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso. É um prato tipicamente espanhol. Ele vem de pescadores e caçadores que saíam tanto ao mar quanto à floresta. E o que eles achavam, eles cozinhavam com arroz. Os pescadores com frutos do mar e os caçadores com coelho, carne de caça, o que eles achavam. E aí iam fazendo, misturando com caldo e aí virou um prato tradicional. Essa é de frutos do mar, né? Essa é de frutos do mar. Tá levando o que, assim, em correlação? Essa daqui leva camarão, dois tipos de camarão, lula, polvo, mexilhão, côngreo rosa e é decorada com lagostim. Agora, Pedro, o prato ainda está, né, tá sendo elaborado, mas depois a gente vai experimentar, viu? Eu quero ver se tá bom essa paella aí. Ah, você não vai se arrepender, não. Você vai gostar, com certeza. Bom, agora eu vou deixar então, o Pedro trabalhar, senão eu vou atrapalhar ele demais. Chefe, muito obrigada pela sua presença no nosso programa de hoje. Muito obrigado a vocês. Aqui ao meu lado, Rafael Leite, da Orquestra Noche Cubana. Falei isso, certo? Certíssimo. Rafael, eu queria que você falasse um pouquinho, né? O que vocês vão trazer hoje para a paella do Navarro aí? Essa paella aí do Navarro tá uma iniciativa maravilhosa, né? Salve a cultura latina, salve os latino-americanos. A gente vai trazer hoje um pouco da música tradicional cubana. A Orquestra Noche Cubana está indo para 3 anos de existência. Ela saiu de um projeto que chama Projeto La Noche Cubana, que esse ano completou 7 anos, onde a gente traz a música latina aqui para o estado de Minas Gerais e para BH, a capital. Né? Agora, a gente está vendo que a banda é bem grande, né? O que que mistura nesses sons aí, cubano? Caliente? Esse som caliente com essa paella, vai sair coisa boa aqui hoje, tá? A banda, ela tem um estilo assim, bem latino mesmo, você vê que a gente toca caracterizado, assim, relembrando a Havana antiga, os bailes antigos, da cultura cubana mesmo. E a banda, como o próprio nome fala, Orquestra Noche Cubana, então a gente tem uma banda com 9 músicos e futuramente a gente vai aumentar essa banda também para fazer um pouco do tradicional cubano, como se fosse antigamente mesmo. Vocês juntos estão tocando há quanto tempo? Como é que surgiu a banda?
Com a Orquestra Noite Cubana, a gente está juntos há 3 anos, mas a gente vem de outros projetos também, que a gente tem uma banda de jazz latino, assim, bem temperada, Brasil com Cuba, que chama Brás Cubas. Então a gente já tocava antes e decidiu fazer esse projeto, Orquestra Noite Cubana. Então a gente vai conferir, né? Demorou, e aqui? Quero ver você lá na pista, dançando, ó, na salsa. Mas, ó, obrigado, sucesso aí. Ai, mamá, que passou? Ai, mamá, que passou? Oi! Isso é que foi tremendo incêndio! Aqui ao meu lado, Felipe Martins, que é diretor comercial e marketing do Marte Minas, que tem, né, uma história muito importante aqui no nosso estado, né? Isso, foi o primeiro ano, né, com parceria com o Paulo Navarro. O evento está muito bonito, a gente está muito satisfeito. Paulo Navarro e mais o Pedro Guerra também, né? Está muito bonito e eu acho que tem tudo a ver, porque Marte Minas é um atacado e varejo de gêneros alimentícios e tem tudo a ver com o tema aqui de hoje, né? Que é a paella aqui do Navarro. Você está gostando da festa aí? O que você está vendo? Músicas diferenciadas, né? Lá em cima está o caliente do cubano, mais tarde tem o Jorge. Eu estou achando um formato super interessante. Muita gente bonita, comida gostosa, bebida gelada. Está muito bom, muito bem organizado. É importante essa parceria, né? Marte Minas, Paulo Navarro, como é que você vê aí? Eu vejo futuro nessa parceria. Nós somos muito satisfeitos e acredito que ele também. E aí, sucesso para você. Muito obrigado. Um abraço.